Pessoal, beleza? Isaías da Box. Hoje Space Fox. Carrinho muito inteiro aí, galera. O carro veio para mim com barulho na suspensão traseira. Vou mostrar para vocês o rangido que tem nesse amortecedor. Vejam aí, ó. Barulho bem estranho, tá? Vai ser trocado aí o par de amortecedor traseiro e os kits do amortecedor traseiro, tá, galera? Não se troca amortecedor sem trocar kits, não vale a pena. Tá aqui o material do veículo, dois kits da Axus, coxinha, batente e coifa. Aqui da mesma maneira, coxinha, batente e coifa. E tá aí o par de amortecedor traseiro, galera. Veja aí o código. Pessoal, dá para acreditar que nós temos aqui R$ 1.153 de material? Acredite se quiser. Brasil, tamo junto, abraço.